Marquinhos, sou músico de cabaré. Ei, Ernesto, você não presta mesmo. Como é que tá a vida? Ah, sabe como é? Colhendo o fruto do sucesso de minhas últimas composições, você deve saber disso. Você leu os jornais? Deve sim, né, mas... Zequinha, desse jeito você vai perder seu patrocínio. Se você não entregar logo uma composição pro patrão, estará acabado. Mas é por isso que eu estou aqui, para mostrar a minha mais nova composição para o meu patrão. Se bem te conheço, deve estar muito ruim. Veja, então. Tá ruim. Isso aqui tá muito ruim. Você quer mostrar isso pro Matarazzo? Vai por mim, né? Isso tá uma boa música. Só que precisa de alguns ajustes, mas o patrão vai gostar. Sabe, o Matarazzo vai gostar. É, olha o patrão aí. Falando no diabo? Falando no diabo, ele balança o rabo. Brunão? Ernesto. Zequinha. Coronel Matarazzo. Bom, como vai o senhor? Nem tanto, nem tanto. Senhor coronel, gostaste de minha última apresentação no seu auditório? Senhor Ernesto Nazaré, um dos músicos mais conceituados da sua época. Assim diziam os jornais. Pois é, pois é. Minha música já está sendo tocada pelos maiores intérpretes de nossa época. Parabéns! A sua apresentação no meu auditório foi fantástica! Fez valer a pena o meu investimento no senhor. Obrigado, senhor Matarazzo. Diferente de você, senhor Zequinha de Abreu. É, senhor coronel. Você me convenceu que tinha um futuro promissor na música. E eu investi o meu dinheiro em você para que você se apresentasse no meu auditório. Bastava fazer uma boa música. E até agora, nada! Senhor, é que tive uns problemas. Não quero saber dos seus problemas. Me apresente uma música até a data da próxima apresentação. Do contrário, retiro meu patrocínio a você. Sim, vou ajustar a música. Vou arrumar os serviços. Assim espero. Agora vão. Estou esperando um jovem empresário, Caetano Goulart. Ele vai fazer negócios comigo. Tudo bem, então, vamos mais. Casa bonita, hein? Se matará. Casa bonita. Foram muitos anos de amor e carinho que fizeram essa casa. Mais força, bicho! Mais força! Vamos, eu parei! É, tudo bem. Eu vou indo lá pra mim. Espere, Zequinha, não se vá! Vamos somar a cachaça? Não, tenho que ajustar os negócios da música. Tenho que trabalhar nisso. Acertar a parte toda. Ah, como se fosse conseguir. Agora, meu irmão. A independência do Brasil ocorreu em 1822. Lorena, presta atenção! Ah, Ju, pra quê? Deixa isso pra depois. Depois? Você tem que aprender tudo isso. Aliás, seu pai ficaria furioso se ele soubesse. Soubesse o quê? Ele nem liga pra mim. Mas você precisa aprender tudo isso. Ah, Gil, depois eu vejo isso. Agora eu vou na faiate ver o vestido que eu encomendei.
Muito prazer, sou Caetano Goulart. Ah, sim, eu já esperava a sua visita. Vamos entrar. Venha conhecer a minha humilde e modesta casa. Desculpe-me, mas o senhor tem alguma patente militar ou é apenas apelido? Não, até que não. Todos me chamam assim devido à minha grande influência. Mas, por favor, pode me chamar de Francisco. Ah, sim. Mas diga-me, apesar da guerra na Europa, como vão indo os negócios na FA? Família? Ah, sim. Vai muito bem. Mas, apesar de termos perdido muitos amigos na guerra e nosso país estar em recessão, e as empresas continuam crescendo. E como meu filho primogênito está fora do país e eu estou procurando um herdeiro para os negócios, eu estava pensando em casar a minha filha. Então, Sr. Francisco, o motivo da minha visita é que eu vim tentar fazer sociedade com o senhor em um novo ramo de negócios. Então, vamos sentar para você me explicar. Sim, como não? Por aqui. Bom, Sr. Francisco, eu estava pensando em um novo ramo de negócios. Um ramo inovador, pioneiro. E o que seria? Bom, eu estava pensando em uma nova linha férrea. Uma linha férrea particular, que somente levaria o café das empresas Matarazzo para o Porto de Santos. É uma ideia, no mínimo, interessante. Mas quanto isso me custaria? Bom, se tiver uma boa participação nos lucros, estou disposto a fazer este investimento. Gostei. Uma quantidade razoável. O senhor me deixou interessado. Então, quais são suas exigências? Eu precisaria de uma boa participação nos lucros e a garantia da sociedade com as empresas Matarazzo. Senhor Matarazzo. Por favor, preciso falar com o prefeito. Prefeito Manuel Bragança. Então, Francisco, como já deve saber, as coisas hoje em dia estão tão difíceis. Os impostos sobem, pessoas simplesmente perdem toda a sua fortuna de uma hora para outra. E eu também estou passando por um problema, assim, sério. Eu preciso, sabe, de um agrado, de um cafezinho, de uma ajuda de um amigo. Olha, senhor prefeito, eu entendi o que o senhor quis dizer. Mas eu, sinceramente, não sei se isso é a coisa certa a se fazer. Você não sabe, senhor. Eu também posso não saber se eu vou fazer a coisa certa quando fechar as suas empresas. Não, minhas empresas? Sim. Mas minhas empresas são a minha vida. Não entendo. Mas como pode ser? Esses negócios. Afinal de contas, sou homem e povo. Tá. O senhor ganhou. Fazer negócios com você, senhor Pedro. Espero não me arrepender. Não, se arrepender. Acho que é, mas não importa pra mim. Opa, perdão. Perdão, senhor. Zequinho, Zequinho. Ah, o jogo tá dentro do céu. Fernando, não é? Sou Caetano Goulart. Prazer. Senhor Zequinho, e a música?
acabei de terminar um, deixa eu ver. É isso. Aqui está a minha obra-prima. Você vai me dar pra ver com Deus. Muito boa, muito boa. Você superou as minhas expectativas. Esta obra aqui é a melhor de todas. Você já ouviu? Basta chamar um grande intérprete para fazê-la. Você irá. Sim, eu entendo essas coisas, mas eu vou te dar um voto de confiança. Ah, é? Só tem que escolher um título, né, para minha música. Estava pensando no nome Tico Tico no Fubá. Gostei desse nome. Professorzinho de merda. Você vai morrer. Ah, bastardo! Morra, desgraçado! Morra, seu desgraçado! Eu tô morrendo! Então, que horror foi isso? Muito estranho. Vamos lá ver. Melhor ir, vamos.